Fala galera da NET, Calado falando! E aí pessoal, tudo bom? Primeiro, deixa eu logo fazer aqui, estamos aqui com mais um vídeo de League of Legends no canal. E dessa vez eu quero fazer um vídeo diferente, velho. Tá aí, eu tô de Ashe, isso é normal game, tá pessoal? Eu tô de Ashe Jungle, tá certo? E o meu time já ficou pé da vida, porque eu peguei Ashe Jungle, não sei o que, não sei o que. E eu só disse o seguinte, velho, você pode pegar Vayne Jungle, você pode pegar... Não, vou começar aqui embaixo. Graves Jungle, Vayne Jungle, mas a Ashe não pode. Então, eu quis pegar Ashe Jungle. Acabou. Simples. Pronto. Vamos começar pelo quê? E vamos embora. Vamos ver se presta, né? Eu sou main jungle, então quem sabe eu consigo jogar de Ashe Jungle. Eu vi um vídeo, cara, do... Já vi um vídeo de um cara que eu admiro muito na jungle, tá, cara? É o Fox Drop. Ele joga muito melhor do que eu, claro. Mas ele fez já Ashe Jungle. Olha, ele faz cada um que só você vendo, velho. Um que ele viu também que eu achei muito legal foi o... como é que chama? Nossa, tá frita, velho. Nossa, lascou-se. Sim. Ai, caraca, foi quem? A N, o cara fez N Jungle, velho. N Jungle. Mas enfim, tamo aqui, sem um off meta, off topic, off tudo. Meu, deu curió aqui, ó. Curió. Curiozinho. Meu filho, ó. Vamos lá. Vamos esmaitar aqui. Beleza. Agora a gente pega aqui. Já tomou uma potezinha. O negócio é que eu não sou bom de kite. O cara tem que kitear bem aqui, tá ligado? Vou tirar aqui mais um. Pronto, agora a gente faz aqui o aronguejo, recupera um pouco de vida e faz o blue, aí vai base. Beleza? Aqui é só fazer isso. Engraçado que eu não tô dando lentidão nele, velho. Tá estranho isso. Tá, vou demorar, mas a gente faz. Eu não vou nem gastar mana agora, porque eu não quero. Pronto. Recuperamos um pouco mais de vida. E agora a gente tem os Might. Vamos ver se a gente consegue fazer o Blue. Faz não, faz não. Faz não, faz não. Vou ter que ir base. Vou ter que ir base, comprar mais um itemzinho, alguma coisinha e tal. Deu pra fazer. Bom, uma outra coisa. Eu vou ter que fazer um vídeo sobre isso. A galera me falou pra eu começar por ultar jungle. Gente, tudo que eu vi até hoje me fala que eu não devo fazer isso, tá? O que acontece? Que não vale a pena você rushar hoje no patch atual, que a gente tá 6.3, e você rushar, fechar o machete primeiro pra muitos campeões. Por quê? Porque ele não aumenta a experiência, não. Tá, a experiência que eu vou ganhar na jungle, eu não tenho certeza. Isso é o que eu vi as pessoas falando. Por isso eu vou fazer até um vídeo testando sobre isso. Mas enfim, voltando ao assunto, dizendo que não. Que não aumenta essa experiência, não, tá ligado? Então por isso é que eu não faço, tá pessoal? Bom, agora a gente faz aqui. Poxa vida, velho. Poxa, os caras não vieram ajudar, velho. Que é isso, mano? Tempo dá pego o cara ali, velho. Ninguém vê, velho. É a vida. Fazer o quê? Depois fala que eu sou o troll. Fazer o quê, né, não? Pronto, morreu. Tá bom.
terminou o bloco que devia. Tá bom. Reclamar não. Pera aí, eu sei que vão querer me invadir. Então vamos tomar conta da nossa vida aqui, né, velho? Pronto, agora é mais difícil. Aí. Vamos aqui matar esse aranguejo, que a gente recupera mais vida. A gente vai indo de boa. Cadê ele? Só aí, ó. Só na baixa. Mais uma potezinha. Tanto pingue eu vi, meu querido. Você pingando que o cara tava fora. Mas ele desceu, ó. Foi pro bot, não foi pra mim, não. Aqui é o seguinte, velho. Tem que primeiro matar logo os pequenos pra não apanhar tanto, tá? Agora a gente pega um ponto aqui. Mais uma potezinha. E agora vamos pegar isso aqui pra gente ter esse stunzinho que vai ajudar a gente muito na jungle, tá ligado? Boa. Nossa senhora, boa demais, mano. Olha, fizemos. Opa, batei, meu filho. Beleza. Agora vamos pra cá. Eu quero pegar o 6 que, tipo, com. Eu quero usar pra gankar o meu. Como é que chama? O meu ult, né, velho? Eu acho que vai dar bom. Eu vou dar um abraço nessa Karma lá embaixo. Porque ela gostou muito de me gankar, né? Então eu vou retribuir a ela isso. Essas potes aqui porque tá tenso. Eu vou só com ataque básico mesmo. A Karma gostou de vir aqui. Eu acho que ela vai querer vir de novo. O que, que eu vou fazer? Eu não. Então tá bom. Ele guardou ali. Vamos logo. Bom. Achei base. Tá que nível, Graves? 5 também, tá bom. Quero pegar o 6, velho. Só isso. Quero pegar o nível 6. Ou esse aqui, velho. Agora a gente fecha aqui. Pega mais uma pink e vamos embora. Vou de novo aqui em cima. Nossa, o Azir quando faz o relay, velho, ele fica muito chato, velho. É, ele gankou lá, o pessoal viu, fui base, não tem nem o que fazer, velho. Nossa, ela flechou, velho. Azir! Matou. Aqui eu fico parado mesmo. Boa. Vamos aqui agora. Como é que tá o farm do Graves? 30. Eu tô com 24. Ele tá na minha frente, né, velho? Passa.
Beleza. Vamos aqui. Aranguejo leva mais dano quando tá stunado, né? Um aliado foi eliminado. Mano, eu tentei salvar ela ali, velho. Nossa, não deu, velho. Ele deu muito burst em mim ali. Eu fiquei no escuro, não vi. Tava nem, na verdade, não tava nem prestando atenção. Foi vacilo meu mesmo ali. Não tem o que fazer, não. Acontece, velho. Acontece. A vida faz parte. Não dá nada, não. Vamos embora aqui. Bota ainda attack speed, né? Eu não fiz dano, não. Mas vai fazer. Morri pela segunda vez. Acontece, velho. Graveon tá forte. Tá, beleza, aqui já tá arrumado. Opa, aqui também tá agora, pronto. Tá com duas kills. O que é que eu posso fazer, meu filho? É, eu vou pra cá então. Nossa, o cara sem vida deu teleporte, velho. Bom, voltei pra correr. Esse cara tá brincando, velho. E aí? É aqui, mas roupa mais tá dando, meu filho. É a queima-roupa, mas nós damos dano. Estamos no caminho certo. Virou aí? Então, velho. Dá de boa, dá tranquilo. Vamos aqui agora fazer isso aqui, que a gente recupera a vida. E vai dar bom. Olha só. Desnecessário isso que eu fiz agora. Mas pegamos. Aí. Pegamos. De boa. Vem, Azir. Blulu. Vem, meu filho, pode vir. Boa. É, fizeram o drag ali, não dá nada não. Sua equipe destruiu uma torre. Nossa senhora, velho. Quase. Faltou mecânica minha, velho. Faltou mecânica minha. Admito. Admito, ó. Aqui. Agora eu quero fazer logo esse item aqui, velho. Primeiro, sabe? Eu sei que eu preciso de crítico, mas eu quero esse aqui primeiro. Preciso de roubo de vida pra me dar mais sustento e tal, entendeu? Tá bom. É, eu matei ele uma vez, ele me matou uma vez. Essa Diana vai morrer agora, velho. Bom, galera, eu não recomendo vocês fazerem não, tá? Esse é um vídeo pra se divertir. Não tô trolando de jeito nenhum, tô tentando fazer meu desempenho como jungle, tá certo? É, já peguei duas kills,
né? E morri três vezes. Vacilei agora nessa morte, foi tipo um vacilo hard mesmo, mas acontece, velho. Acontece, acontece. Vamos aqui pra gente defender essa torre. Um aliado foi eliminado. Bora lá. Eita, perdi ali. Pronto. Ah, não vem ninguém por ali. É, o Jax ali, ó. Olha ele ali, ó. E aí, meu filho? E aí, agora? E agora? E agora? E agora? Ai, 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 ai. Deu ruim, hein? Queria dizer não, mas deu ruim, viu? Pra você, Jaquinho. Vamos levar. Vamos levar. Tá vendo como tá dando bom? Mas matou. Tá bom. Eita, não. Aí não. Aí não deu bom, não. Nossa, eles não estão dando no chase no Vlad, velho. Vlad. Não, esse não. Esse tu gasta a vida de jumento. Tá, então, desistiu. Desistiu da vida. Pô, velho, tô desistindo da vida, velho. Faz isso não. Bom, vamos embora, vamos embora. A gente precisa levar todos, já levamos um ali. Eu tô 3, 4, 1. Não tá positivo, eu tenho mais um da 4, 4, 4, 0. Não, tá bom. Não vale a pena reclamar, tá bom. Vamos embora, galera. Ai, meu Deus do céu. Eita, 6 segundos, será que eu salvo esse caboclo aqui? 6 segundos. Não, salvo não. Salvo não. Salvo não, não vale nem a pena aí não também. Deixa quieto. Quatro, três, dois, um. Vem. Viram como deu o sustengo já aí? Viram aí? Como melhorou o sustém? Não, eu errei. Não peguei na assistência. Ô, meu filho, vem aqui. Um aliado foi eliminado. Somos mais fortes. Vou formar esse topo aqui, velho. Não tem jeito, não. Vou aqui, na torrezinha aqui, ó. Se vira aí, Azir. Boa. Só leva agora. Vamos aqui. Tentando farmar. Lá tá de boa. Preciso
E vamos levar aqui. O inimigo foi eliminado. Aqui eu vou pra estacar. Aqui, agora vai aqui, ó. Aqui não estaca na torre, não. Sua equipe destruiu a torre. Vamos embora. Aqui. Ah, tô sem mana. Bom, levamos ali. Vamos lá na base. A gente já fecha a dança da morte. Não, mas fecha algumas coisas aqui. Fecha isso e isso. Enquanto recupera a mana, vai isso aqui. Estamos no caminho certo. Nozzy. Trollou agora, Zi. Só aí, ó. Só aí. Aí, vamos levar aqui. Sua equipe destruiu uma torre. Ajuda aqui agora, filho. Eu tô dando 760. Vamos lá de novo aqui. Feito. Vamos levar agora o bot. Pô, velho, trollaram. O time trollou, velho. Ou fui eu que trollei? Não, fui eu não, velho. Bom, agora vamos partir para o crítico, meu amigo. Eu quero crítico. Quero um críticozinho aqui. Bom, vamos ver se ela faz logo essa daqui, né, velho? O Azir não sai do mid, velho. Agora essa torre cai daí. Mas não dá nada não, eu levei ele tudinho. 5-4-0, eu tô 4-5-3. Tá bom. Era bom levar a torre, né, velho? Eu vou esperar, quero comprar logo a BF, velho. Quero dano. Ele fez crítico lá de cara. E agora eu tô com a dança da morte, que me dá roubo de vida, né? É, redução do tempo de recarga é bom. Não é ruim, não. Não, aqui caiu já, velho. Não tem o que fazer, não. Vai dois no top, não sei pra quê. Agora chora. Esse cara caiu, velho. Esse cara caiu. Só chora. Só chora, rapaz. Arma aí, Jinx. Farma, Jinx. Ah, velho, o cara não farmou, velho. Pô, bicho, puxa a lane, velho. Eu
Tá vendo, gente? Tá dando bom, velho. Não tá dando ruim, não. Agora eu levo essa desgraça. Ah, levo. Aí, ó. Ah, não, eu tô com red ainda, meu amigo. É rapidinho aqui, ó. Eu vou levar outra. Neutralizado. Bem neutralizado. Como não? Ali você vê que não ia sair. Tá ligado? Eu sabia que eu não ia sair, galera, entendeu? Vivo. Então, bicho, não dá nada, não. Pô, tanto que eu levei. Entendeu? Levamos a torre, meu amigo. O time tá muito abaixo. Gente, eu mutei o time inteiro, tá? Mas eles lembram que eu tô escrevendo. Tipo, eu tô só dando dica, não me interessa que eles vão responder, não quero saber. Porque o pessoal começou com muito rage na hora que eu escolhi Ashe pra fazer ADC, pra fazer jungle, tá? Eu não vou discutir, velho. Eles têm direito de se estressar, de achar o que quiser, mas não justifica, velho. Tipo, se eu peguei Ashe pra jogar de jungle, porque eu tava afim de jogar, eu tô no normal game, eu posso fazer isso, tá ligado? Isso não é trollar, entendeu? Trollar é eu me ficar matando, ficar de propósito, dar bait pro meu time fazer alguma coisa e de repente não ir junto, entendeu? Isso é trollar. Quero fazer crítico, depois vou fazer a força da trindade, velho. Ashe dano mesmo, meu. Ashe é pra arrancar o tampo da chaleira do povo. Agora a bicha anda devagar, viu? Nossa senhora do céu. Qual o próximo dragão aqui que eu vou ter? É de movimento, tá bom. 6, 5, 4, 3, 2, 1. É, ele pensei ali. É o flash do caladinho, meu amigo. Ah, velho. Falta pio do time pra mim, velho. Mas se matar todo mundo tá bom, eu sou jungle, não sou DC. Aí, valeu a pena demais, meu amigo. 5 por 2. Foi bom demais. Beleza, agora eu quero fazer, cadê? Força da Trindade. É 20% de redução de recarga. Cadê, velho? Bom, vou fazer o seguinte. Vem você. Opa, você não, você. Aqui. Trinity Force. E tem OP. Dá pra eles começarem barão, velho. Tipo esse time, entendeu? Tem um Vlad aqui, velho. Tem uma Morgana, tem um Azir. Dá pra ter começado. Não quiseram, tudo bem. Vou pra cá, velho. Vamos fazer aqui. Feito. Estamos no caminho certo. Só preparar aqui. Aí, ó. Tá vendo que lindo? Pega um pouco mais de vida. E agora, meu amigo, é só levar. Eu não nos desencaminhei. Dá isso pra Jinx aqui. Ela é a The Carry.
Sniper, caladinho sniper. Tomar aqui a poçãozinha. Pega esse aqui pra estacar o negócio. Tá ligado? Inibidore. Inibidore. Vamos aqui no bot agora, na Boris Lane. Tá vendo, velho? Tá dando bom, amiguinho. Fazendo Ashe Jungle. Vê se tem alguém aí. Epa, tá vindo. Menino nervoso tá vindo, tá vendo? Tchau, meu filho. É, me matou, mas eu morri, minha filha. Me matou, mas morreu. Danada não, velho. Velho, tá dando muito bom. Tá dando muito bom, serinho. Velho, ele está com buff de barão, aí tá procurando luta. Não é, cara, barão não é pra luta. Barão é pra levar torre, velho, sabe? Você buffa o minion, você não fica buffado pra você dizer, ah, vou ganhar a luta, não. Buff de luta é o buff do dragão, do dragão ancião. Não, não esses aqui, velho. Olha, mais um inibe. Agora se o Vlad tivesse puxando o top, já rotacionava pro top, tá ligado? Mas não, o cara não puxou, tá ligado? É isso que não pode. Agora tem que ficar aqui, levar aqui a torre aqui. Vamos sniper de longe, que aqui o cara, nessa distância o cara vai ficar 10 mil anos stunado. Vou dar aqui, velho. Repara, repara, vamos. Repara, repara esse Jax. Gol, gol! Gol! É, vai dar não. GG agora. Agora a gente ganha. Nossa, que sangue nos olhos, velho. Pra que tanto olho no coração, meu filho? Pronto, agora a gente leva. GG. GG WP, galera. É isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Um abração. Um obrigado. É aquele. Fui!